que eu tranco, será que eu destranco? Salve, seu Tranca. Bom dia. Quem é do dia, bom dia. Para quem é da tarde, boa noite. Para quem é da boa noite. Parabéns, seu dono. Você tá bom? Tudo bem, seu Tranca. Que bom que o senhor pôde falar comigo hoje. Faz tempo que estão querendo falar comigo, então. Vou dar prioridade para quem gosta de conversar. E eu tenho ali, não tem papa na língua, fala muita coisa, né? Tá certo, seu Tranca. Eu estava conversando com o Fernando. Ele disse que o senhor deu para ele uma intuição de que gostaria de falar hoje sobre ética no trabalho. Seria verdade isso ou seria algum outro assunto? Ah, a gente começa a conversar sobre os assuntos e vão chegar. Não, para não perder o meu fio da meada, mas vai falando sobre os assuntos, que isso aí também me interessa muito. Tá certo. Então tá, seu Tranca, eu vou começar da seguinte forma. Com todo o trabalho que o senhor realiza hoje, com tudo que o senhor já fez até hoje, o senhor consegue ver digamos assim, um resultado desses trabalhos, pelo menos no, na sua, digamos assim, com as pessoas com quem você convive mais, encarnados e desencarnados? Mas muitos se resolve, muitos não resolve bosta nenhuma. Eu vou lhe falar uma coisa. Tem muita gente que faz a sua cagada e depois vem correr no pé do Exu para resolver o problema. Isso aí para nós é uma coisa. E tem coisas que você merece saber, como tem coisas que você merece não saber. Tem coisas que você merece resolver, como merece não resolver. E tem coisa que você merece se danar. Porque o que eu sou aqui, eu não sou santo milagreiro, não. Eu sou cobrador para ver se você se apruma na vida. Tá Muito. certo. O nego vai lá e faz uma cagada. Faz pior. Muito bem. Vai pedir pro Exu resolver. E se por acaso ele merecesse passar por uma dificuldade? E se ele merece tomar um pouco no lombo? Eu não sou aliviador. Eu sou o purgante. Porque eu tenho que resolver esse problema das cagadas, vocês. Então eu faço vocês sortar o que tem que sortar para depois botar em ordem a casa. Mas eu gosto de cutucar também. Eu sou purgante porque é pra ver você soltar a cagada. E a cagada o que que é? Quando você mostra quem você é mesmo. De que forma você faz isso? Mexendo no ego. O que que você vai. Porque quando você pede a coisa, você só pede pra Deus as coisas quando você tá interessado. Só pede as coisas pra Exu também quando tá interessado. Quando vai ali nas costas, pega aquela coisa. Não quero saber do Exu. Só vai no Exu, com... Exu, eu vou te pagar. Eu não quero teu dinheiro, porque eu não vou fazer nada com essa bosta. Pra que que eu posso usar o seu dinheiro? Pra nada. Pra que os cavalos, os burros, pode usar esse dinheiro? Pra continuar uma obra. Então vamos ver isso. A questão de saúde. Se você me procura para curar alguma coisa, a ética do trabalho, da espiritualidade, não vai cobrar nada. No máximo, material. E se a pessoa está passando por dificuldade, é lícito ao médico não cobrar nada, que está trabalhando na linha de cura. Agora, se vem me pedir para arranjar mulher, para voltar casório, para arranjar macho, pra fazer isso, pra fazer aquilo. Aí isso aí já não é mão de Deus, né? Aí vem pedir. Eu não quero dinheiro nenhum. Mas esse rebosteio que você não quer mexer, quem vai ter que mexer? O sacerdote. E é justo cobrar da pessoa material e o tempo, sim, senhor. Agora me vem com problema de saúde, problema de cabeça ruim. Principalmente a linha de caveira que vai trabalhar. Nisso não vai ser cobrado nada, né, dona? Então, venha pedir coisas mundanas, e coisas mundanas vão ser cobradas. Não é mesmo? Eu entendo o que o Vai senhor ser quer feito dizer. com o seu dinheiro
alguma coisa para mantenimento da obra. Seu Tranca, e aquele tipo de pessoa que não consegue ter a percepção de que está com uma determinada dificuldade? Ela não entende o que acontece, mas sabe que tem alguma coisa errada. Ela chega para você e pede um determinado auxílio, embora ela não saiba realmente aquilo que está pedindo. Como é o procedimento? É, o primeiro problema é quando ela não quer enxergar os problemas dela, né? A pessoa que não quer olhar para dentro do próprio umbigo. Você chega no médico e fala assim, ó, vê aí, dá pelo menos o sintoma, dona, que eu não sou adivinho. Mas geralmente o problema está dentro da própria pessoa. Fulano de tal tá me perseguindo. Ai, fulano de tal tá fazendo macumba para mim. Vendo o que que você fez para causar aquilo lá. Não é de graça. Agora, se você tá com uma tristeza, vou falar de Ipanema, né? Aquela Ipanema, aquela desgraceira, aquela calacanga nas costas, aí pode ter sido alguma coisa feita. Qual é a minha obrigação como Exu? Desfazer energeticamente. Tem gente que precisa matar boi para fazer isso, para mostrar. E tem gente que precisa ver o boi morrendo. Tem gente que só precisa bater o pé no chão e o Exu vai atender. Especialmente em caso de saúde e de direito, eu não me incomodo. Não precisa dar nada de oferenda. Eu sou um Exu que trabalha nessa linha. Agora, venha pedir outras coisas que o seu ego quer pedir. Então, você vai botar a mão no bolso para poder fazer alguma coisa. Sabe por quê? Não é para dar dinheiro para o médium, não. Vou falar qual é a intenção desta casa aqui. Quando for cobrado de você, é porque você está colocando um tijolinho para construir uma obra maior. Que a intenção desta espiritualidade aqui é trabalhar, montar uma coisa espiritual, um hospital espiritual, para aqueles que não puder pagar, até mesmo aqueles que usam droga, ter o acesso e não ter que ser cobrado nada deles. Tá certo. Eu tiro dos ricos para dar para os pobres. E nessa sua vivência, nesse trabalho que você tem feito, eu imagino, você me corrige, por favor, que muita gente tem esse entendimento e muita gente não tem. Independente do entendimento da pessoa, a forma que ela lida com você, ela é relevante para fazer o trabalho ou ela pode, ah, eu não acredito, eu vou lá só fazer um teste. E ela cumpre o procedimento exigido pela casa, mesmo sem ter a fé necessária para isso. Cada caso é um caso, seu dono. Tem muita gente que chega acreditando no poder dela. Muitas vezes não vai realizar, porque a energia, a fé é importante. Fé é importante. Você vai comprar um produto e já sabe que aquele produto é ruim. Você só vai comprar do bom. É a mesma coisa. Você vai numa casa não acreditando, então não venha me testar. A fila é grande para atendimento. Use a sua fé. A fé é motriz para fazer a coisa acontecer. O senhor consegue ter a percepção das pessoas que vão até a casa fazer o atendimento para o senhor, até mesmo não que vá pessoalmente, mas que façam uma oração direcionada a você. Você consegue ver o fundo de intenção daquela pessoa? Geralmente é a pessoa que quer uma melhoria ou simplesmente uma pessoa que é movida pelo próprio ego? Ego, a maioria é ego. Melhoria. Muitas, as pessoas vêm aqui pedir para comprar carro, para conseguir comprar carro. Vai pedir saúde para trabalhar, dona. É nessa linha que eu trabalho. É nessa linha que eu trabalho. Agora você vai olhar essa parte de chegar para mim e querer pagar para conseguir macho.
Vai ter que pagar muito, vai perder muito. Porque tudo é por merecimento. Se você não tem macho, dona Dona, é porque você tem muitos problemas. Entre eles é o seu interno. Se você perdeu o seu macho, é porque você tá feia. Agora o Exu tem que fazer a macumba pra fazer vir macho pra tua vida. Ah, tem que trabalhar também a sua autoestima, dona. Então é nessa energia que eu vou trabalhar. Tem gente que tem que ver matar um boi. Se fizer uma caçar, já vale um boi. Tem gente que tem que ver rebosteio, tem que matar bicho, tem que ver sangue pra tudo que tá lá. Acende uma vela com fé. Isso pode acontecer da mesma forma. Porque o médico que tem axé, ele bate o pé esquerdo 3 vezes aquilo. Se for de merecimento, a pessoa recebe. Principalmente para a saúde. Agora, se a saúde também for uma questão de sentença, seu dono, não tem Exu que realize, não. Eu não sou milagreiro. Eu não sou milagreiro. Pessoa vem conversar comigo, eu já olho na cara dela, já... eu dou corda para ver ela se enforcar 3 vezes. Cuidado com o sorriso de Exu, viu, seu dono? Cuidado com a minha gargalhada. Cuidado com meus descarregos. Ah! Cuidado, se você estiver na minha frente, na minha forma de trabalho. Se eu pedir um bife verde, você sabe o que é uma carne verde, dona? É carne de um bicho novo, é isso? É. Se eu pedir uma carnezinha, eu não gosto com muito gordura, que eu sou fresco. Sou contrário do meu bom. Meu bom vai comprar carne, falando daquela com gordura. Ele come mais gordura que carne. Sou contrário, come mais carne que gordura. Já passou. Se eu pedir carne para comer na tua frente, é porque o negócio tá rebusteado. É porque o negócio tá ruim. É porque você tá com o ego muito pesado. É porque sua carga é muito grande. E eu sou obrigado, para manter a energia no teu nível, a transformar aquilo de uma forma mais física, para o próprio médico trabalhar. Sabe que senão o que acontece? Ele cai doente depois que você é um leproso. A pessoa que chega lá com ruindade é que nem um leproso. Então é a proteção. Minha forma de trabalho. Agora, eu testo muitas pessoas. A pessoa vem até a mim, pede as coisas, só fico de olho. Já quer que faça, dona? Sim, senhor. Ah, mas eu errei nisso, mas eu não estou conseguindo perdão. Mas se errou, o que que vai estar esperando perdão de uma forma tão fácil? Dono, dono, uma traição de um amigo, uma traição de uma mulher, de um homem, é jogar sua honra no lixo. Depois não venha pedir para Exu resolver. Exu tenta resolver. Mas não sou milagreiro, não. Milagreiro é São Francisco. Aliás, hoje é dia de São Francisco, não é não? Já aproveitar que eu sou Exu, já vamos falar dos católicos. Eu não tenho nada contra São Francisco, não. Pelo seguinte, porque a única coisa que ele não era nessa vida era hipócrita. O homem era Verdade. rico, foi rezar numa igreja, mesmo que aquela igreja fosse no meio da matança da época. Ele viu, da consciência, foi restaurar a igreja, ele foi. Ele abriu mão de tudo. Ele abraçou leproso. Jogou tudo no lixo. Isso é entrega. Enquanto Francisco, o Chiquinho lá, tá abrindo mão todo, você tá querendo se encher de pompa, de onipotência, cheio de ouro. Cheio de couro. Sabe qual é a diferença? Você vai para baixo, vai ser enterrado, e ele vai ser reconhecido nas altas esferas. Tá assim. Por que você não tenta ser que nem São Francisco, um pouco mais simples? Aí, olha, você quer testar a bondade de uma pessoa? Não é dando dinheiro, não. Você vai fazer uma compra numa feira, no mercado. No final dessa compra, uma pessoa te pede alguma coisa. Alguma coisa para ajudar meus filhos. Aí você fala. O que que você fala, dona? Vamos lá. Você é uma pessoa desconfiada. O que que você fala? A mulher chega lá pra você e fala: me dá uma ajuda. No final do mercado, no final da feira. Olha, sem hipocrisia, Tranca. Eu costumo dar, não gosto de dar dinheiro, não. Quando eu vejo alguma pessoa que me pede, eu dou alguma coisa para ela comer, ou então compro alguma coisa para ela comer. Se eu tô no mercado e eu vejo que ela me pediu alguma coisa, geralmente um quilo de um alimento básico, arroz, feijão.
Fez muito bem. Só que eu vejo uma tal. Agora vocês não usam mais dinheiro, vocês vão estar de cartão, né? Isso. Agora o cartão virou desculpa. Ah, eu não tenho dinheiro, usei tudo no cartão. E a mulher fala assim: mas não quero isso, eu só quero um pouco de comida. E mesmo assim, tem filha da puta que não vai dar nada. Achando que aquilo é truque. Ninguém pede comida, dono. Ninguém pede comida com truque. Ninguém vai vender comida, é pra comer. E muitas vezes Exu Santo vem na terra para poder testar sua bondade. Se o seu coração caridoso é comida, demônio, dá comida pro teu irmão. Tem a língua tão comprida, né? Fica falando, minha religião é melhor que as outras. Tem um bandista que chega e fala assim: é, um bando é verdadeira religião no universo. Isso aqui é a mais moderna. É a simples e a melhor de todas. Aí chega, vai fazer uma caridade, faz não. Ah, mas se o Exu pedir sete velas, vai correndo. Dono, eu não preciso nem de vela. Eu preciso de atitude. Ah, eu vou ajudar aquela pessoa ali que ela vai catar aquela comida para vender. Dono, se Exu pedir um uísque, ele vai lá comprar. Dono, me dê uma cachaça barata, mas alimente a boca daquela mulher. Deixa de ser ruim. Então, muitos aí que falam religião do bem, religião do mal. Você quer ver aquele que se diz a religião do bem, que é aquele que é muito cristão, muito certinho, que vai na igreja, que remi. A hipocrisia, dono. Pessoal vai na igreja rezar no domingo, na segunda-feira vai no show, pedir macho. Mas ninguém pode saber que ela tem lá. Aí o Exu fala: olha, preciso que você faça isso. Ah, mas tem que ser vela preta. Pode ser vermelha, mas tem que ser vermelha, não pode ser de outra cor mais clara. A hipocrisia. Na hora de pedir, na hora de fazer a safadeza, ela faz na cor mais preta que você pode imaginar. A alma dela é preta. Mas a vela tem que ser branca. Hipócrita. Né, dona? Então, assim, a ética, que eu digo dentro dos trabalhos, tem que vir da pessoa também. A ética é de quem faz, mas também de quem pede. Não vem me... Se vier pedir coisa de saúde, eu vou fazer o máximo que eu puder. Se fizer alguma coisa de autoestima, mesmo, essas coisas, porque é saúde. Trabalhar o interno e a cabeça da pessoa é saúde. Tirar a pessoa daquele breu é trabalhar a saúde. Abrir caminho também. Mas venha me pedir, eu quero isso, quero aquilo, quero isso, quero aquilo, quero assim. E ainda chega e fala assim, ainda vai cobrar. O burro ainda tem que. O médio tem que ir atrás do material, ainda dá o material. Não. Material, o tempo, só falta virar as costas e abaixar, né? Dom, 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 dom. Faça caridade, dom. Fala tão assim, do bem e do mal. Mas enfiar a mão no bolso para ajudar alguém que tá lá na esquina passando fome, ninguém faz, né? Ah, mas se mandar, o Exu mandar acender vela, vai acender vela. Vai fazer padre, vai fazer não sei o quê. Confia mais, dom. Confia mais. A sua cabecinha precisa ver um despacho arriado para saber que a coisa foi feita. Eu vou dizer uma coisa. Tem ponto riscado que funciona muito mais que muita coisa ferida. Que sujeira que me deixa na rua. Vai lá. Vai lá, deixa uma porcariada na rua. Depois não passa nem para limpar. Tem coisa que descarrega, se descarrega. Tem coisa que a gente faz porquice. Dono, você vai na beira do mato fazer uma entrega pro Exu do mato, por que que você vai levar o Arguidá e deixar o Arguidá lá dentro? Me fala. O Exu vai comer a cerâmica? Mas não, dono. Deixa numa folha de mamona a comida. Porque Exu não é bicho. Ele não vai comer no chão. Coloque numa folha que tem axé e leve sua comida para casa, sua cerâmica para casa. Que quanto mais você larga a garrafa, essas porcarias, você tá deixando o campo de força de Exu mais sujo. Tem lugar que você vai de firmeza, que posso bofar do espaço em ler essas coisas, tem cemitério que você entra lá, que é tão sujo. Você acha que Exu de luz vai ficar lá? Se você não sabe, eu sou um Exu de luz. De uma luz diferente. Mas eu tenho luz. É aquela hipocrisia, aquilo ali é o demônio. Mas eu faço muita coisa que eu sei que segue santo, diz que faz. Sou hipócrita. Tá certo. O fato é que, então, a grande deficiência, a grande dificuldade é a consciência humana que precisa ver alguma coisa física para acreditar que alguma coisa espiritual está acontecendo.
Essa é a deficiência, a grande deficiência e a falta de confiança. Tem que ver matar o bicho para poder falar foi feito. Risco ponta, um ponto cabalístico, vocês falam, faz aquele negócio. Ah, naquela ali é fraco. Por que que eu vou pagar aquele giz? Você não sabe do que foi feito aquele giz, dona. Tem pemba que precisa pegar sete tipos de água, tem pemba que tem que pegar na natureza, tem pemba que tem axé. E se não tiver, o Exu transmuta e faz ter. É Então, verdade. é a burrice do povo que pensa que tem que fazer isso, fazer aquilo. Dá dois trabalhos, comprar as coisas e a dor nas costas. Quando tiver que fazer coisa grande, faz coisa grande. Mas dizer uma coisa, também não é para enriquecer. É de grão em grão. É uma coisinha por uma coisinha. Ou às vezes a pessoa consegue uma coisa de coisona. Eu tenho uma senhora. Seu Tranca, eu não sei se o senhor está me ouvindo, cortou. Lá do outro lado da lagoa que eu falo. Seu Tranca, cortou. Você tá me ouvindo agora? Agora eu estou lhe ouvindo. Parou naquela. O senhor disse que tem uma senhora. Tô falando de fé agora. Tem uma senhora lá do outro lado da lagoa que eu falo. Essa me pede uma coisa no outro dia eu dou. Ela me pede no outro dia eu dou. Ela me pede no outro dia eu dou. Sabe por quê? Porque ela é caridosa e ela dá comida pro povo na rua se precisar. Ela é caridosa, ela não pensa duas vezes em ajudar. Ela é caridosa, ela tá ajudando na obra. Que vocês vão logo, logo vocês vão ter um terreiro. Vocês vão ter um terreiro bom. Que a pessoa vai falar, meu filho tá usando droga. Aí eu vou fazer assim, meus bons, meus médios, tudo que tiver trabalhando, vai fazer assim. Vocês vão se juntar para ajudar aquele lá, sem cobrar um tostão. Sabe por quê? Porque esse dinheirinho que vocês vão mandando de gota em gota, um dia vai virar um balde. Com esse balde, as coisas que vocês têm que cobrar, essas terapias, essas coisas que vocês fazem, façam muito bem cobrar. É o trabalho dos seis, eu estudo. Agora, para ajudar o próximo, dá muito bem para dar uma apertadinha e ajudar. Assim. O caridoso recebe a graça muito mais rápido. Agora, o mão fechada, seu dono, vai lá para testar, pode esperar. E ainda muitas vezes não vai receber. Tem coisa que você merece ter, tem coisa que você não merece não ter. Eu já vejo muitas casas assim de mulher que botou chifre no homem, depois o homem terminou com ela, aí depois ela tenta correr atrás das pombagiras para fazer o homem voltar. Ô dono, você dá o chute, faz o gol. Depois quer voltar atrás no tempo? Eu gosto de ver se danar. Tem mais que se danar, fez errado, não é? Dá uma olhada na lista das coisas que é certo e errado. Tem gente que rouba. Você acha que eu vou ajudar esses políticos, dono? Dono, vem com vocês. Exu de lei. Exu verdadeiro. Você chega com seu político, eu olho pra ele assim. Eita, mas isso aí é metade bom, metade ruim. Ele procura Exu pra ganhar, pra poder ganhar dinheiro depois. Dono, tem pai de santo que vai ajudar, porque ele quer dinheiro. Agora fala uma coisa. Eu, Exu, pra que eu quero as coisas? Eu quero é me livrar dessa casca de Exu. Eu vou trabalhar mais uns 10 anos de Exu e depois eu quero, olha, não quero nem saber. Eu tento ajudar os outros. Não resolveu? Eu vou trabalhar outra linguagem, outra linhagem. Ajudar muitas vezes não é dar só o material, seu dono. Ajudar é abrir os olhos da pessoa. E eu já fiz muita gente abrir os olhos. É verdade, você é muito bom. Tranca, eu vou falar com você agora de uma forma que eu acredito e que eu acho prático. Você me corrige no que você achar que deve. Eu não tenho, digamos assim, eu não vejo a necessidade tanta de materiais como a maioria das pessoas vê. Eu gosto muito de trabalhar dentro do mental. Tendo isso como uma meta, uma lei que eu sigo, o fato é que eu vejo às vezes muitas pessoas passarem por uma determinada dificuldade e mesmo sem perceber, às vezes eu me pego fazendo uma oração, me pego falando, pedindo um auxílio para aquela determinada pessoa. O que que isso pode acarretar de negativo para mim e para qualquer pessoa que faça isso? E o que acarreta de positivo? Mesmo a pessoa errada,
tem direito a ter a sua pena um pouco mais aliviada. E você está vindo da forma, vou falar uma palavra muito bonita, crística, querendo ajudar de alguma forma. Você joga a sua oração e os mestres do karma, que muitas vezes é Exu, vai analisar se aquilo ali pode ou não pode ser feito. Porque eu sirvo hierarquias também. Né? Sim. Eu falo, trancarrão não sou eu, trancarrão é meu patrão. Mesma coisa, a sua oração ou o despacho. Aquilo é jogado. Nós vamos analisar. É certo corrigir aquilo? Muito bem. Às vezes eu tenho casos que a pessoa precisa se livrar de uma agonia e se na outra vida ela aprontou, a sua oração vai ser levada em consideração o seu trabalho, o seu axé. Porque você é uma pessoa de coração boa. Você ou quem fizer. Agora, não pensa que tudo que você faz não é passado por um conselho. E esse conselho é passado para ver se a pessoa merece. Sabe quem é o primeiro juiz que sabe se a pessoa merece ou não merece alguma coisa? Minha consciência. E a consciência da pessoa. Muitas vezes, dona, a pessoa está fazendo coisa errada pedindo ajuda. Tem certas coisas que Exu encobre com a capa dele, tem certas coisas que não encobre, não. Então, assim, a pessoa quando pede, ela já sabe onde é que ela tem o rabo amarrado. Tem gente que é um bicho muito diferente. Tem gente que é feito de bico e rabo. Tem um bico muito comprido, gosta de falar, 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 mas tem o rabo preso lá atrás, ó. E o Exu, a primeira coisa que a gente enxerga é o rabo dos outros. Vocês falam que Exu tem rabo, nós somos espelho de vocês. Você entra na casa de um bando e fala, mas aquela imagem daquele trancarrão, ele é muito feio, tem rabo. O rabo é o seu, dono. É o seu rabo que é preso. O meu não, o meu é solto. Entendeu? Isso é meio complicado para falar, mas acho que estou me fazendo entender. Perfeitamente, Tranca. O porquê que eu falei dessa forma com você? Porque tem muito umbandista e tem muita gente que cria em si medo para fazer alguma coisa por outro porque acha que vai pegar a carga dele. Aí, será que esse médio é realmente médio? Ou ele está dentro da média das pessoas? Deve estar dentro da média, né? Que agora tá brotando médio feito chuchu na serra, dono. Antigamente era difícil achar um médio para trabalhar. Antigamente fazia até os negócios das. Como é que fala? As tabuinhas lá. E joga o copo pra cá, joga o copo pra lá. Agora todo mundo é médio. Agora falta espírito para tanto médio. Aí você vai olhar ali, você coloca uma situação difícil. Mais da metade pula fora. Alguns ficam por causa de ego. Eu vou bater no peito, eu vou fazer aquilo acontecer. E não acontece nada. Sabe por quê? Quando tem ego, não tem realização. Tem muita. Já vi. Ah, se não vi. Nego dentro de um terreiro, um Exu fazendo um trabalho, o outro passa na frente. Deixa que eu faço, que isso aqui é com a minha linha. E faz, fez aquele coisa e faz um rebosteio e dá tudo errado. Sabe por quê? Ego. Puro ego. O Exu da preta velha, olha a mulher velhinha, aquela senhorinha que já nem andava direito, tá lá no cantinho ali trabalhando. Aquele Exu molou, aquele Exu quieto, mas é Exu feiticeiro. Ah, o povo tem mania de chegar no terreiro e falar assim, o Exu daquela velha não trabalha direito, não. Ela é muito mirradinha. Ele tem mais força que eu sei, que 90% do seu é ego, seu mentiroso. Eu falo mesmo, Vidor. Tá Eu certo. falo. Vai nesses terreiros aí, metade. Por que que essa moda agora de ser médio, dono? Eu sou médio. E não sabe, não tá nem mediunizado. Eu sou médio. Sabe o que que é? Brincou pouco quando era criança. Agora, pô, eu não ia falar, agora eu vou falar. Dono, esse negócio de brincar de diabinho. A juventude é assim. Já chega pra chegar em Deus, primeiro vai pelo diabo. Então, assim, eu quero chegar no poder. Aí vai, começa a comprar esses livrinhos. Ah, esse aqui fala que tem que cozinhar gato. Esse aqui fala que tem que matar isso, matar aquilo, matar isso, matar aquilo. Em troca do poder, essa molecada tá matando até bicho. É uma hipocrisia. Depois fala que gosta de bicho. Aí vai e mata o bicho. Faz isso, faz aquilo. Só em troca do poder. Daqui uns anos, uns 10 belos anos, você vai olhar que a pessoa tá afundada. Porque ela queria só poder. Eu vou dizer uma coisa, nessa vida você não vai ter nada.
Você quer ter muita mulher? Vai ter, mas junto com isso vai vir uma bela de uma gonorreia. Você vai ir uma bela de uma impotência depois também. Porque ser sacerdote, ser mestre, não significa ter poder material. Significa ter poder de olhar e fazer. Ah, eu queria achar uma palavra bonita. Exorcismo. Só de olhar na pessoa já está exorcizando a pessoa. Tem gente que você procura um sacerdote, você sai lá mais comido do que antes. Você chega bosteado, sai rebosteado. Que além de pegar o seu, tá com o seu carro, você sai mais carrega amarrado para voltar depois. Dom, dom, se você estudou para ser sacerdote, acenda as suas velas com fé, mas sempre pensando menor. Não pense que você é muita coisa, que você não é nada. Aí vai falar, duzentos Exu. Tem Exu pra lavar louça, Exu pra levar limpar casa, Exu pra fazer isso, Exu pra fazer aquilo. Aí você dá uma baqueada na pessoa, dá uma tombada nela de saúde. Os Exu faz tudo. Cadê os Exu? A pessoa cai doente, toma um acidente. Ué, cadê os Exu? Porque o Exu era o ego dela. Não é não, dona? É Exu que verdade. Exu não bate no peito, dona. Exu olha de canto e fala, vai aprender. O próprio Exu faz o médium tombar. Ah, se não faz, faz. Faz para aprender. Ah, faz. Pra ensinar. É anjo de guarda. O serviço do anjo de guarda é guardar. Quando o bichinho tá saindo demais do caminho da certeza, da retidão, a gente traz ele, puxando pelas orelhas, mas traz. Rasgando a orelha, mas traz. Verdade. E é interessante que você falou que está aparecendo muito médium agora. Eu vejo isso como é trabalho e responsabilidade. Tantas pessoas confundem o trabalho e responsabilidade com poder, com ego. Pela questão do ego, acham que é poder fazer isso. É estranho. Isso soa de uma forma estranha, pela quantidade de gente que precisa de uma ajuda. Você querer aparecer mais para alguém que tá precisando ser auxiliado, ao invés de querer ser idolatrado, alguma coisa assim. Eu vi casos assim recentemente e realmente é muito estranho. Soa de uma forma estranha. O terreiro certo, dono. Geralmente vem. Diga, mandar os números. 50 pessoas para assistência que tenha 5 médios. Agora está acontecendo o contrário. Vem 50 médios, 5 pessoas para assistência. Aí os povos ficam rodando, que nem os peru, já que sobrou, está sobrando a entidade, faz uma pergunta para a mesma pergunta para várias entidades. Cada uma tem uma resposta diferente. Sabe por quê? Porque a pessoa tem que procurar dentro de si com a resposta certa. Um fala assim, se joga no poço. Outro fala, não se joga no poço. Outro se segura em cima do poço. Muitos deles ali não estão incorporados porque os médios estão aprendendo ainda. Agora pergunto, para que tanto médio? Eu preferia que esses povos tivessem tudo na assistência fazendo umas orações para firmar o trabalho de meia dúzia de médios. Mas todo mundo quer ser médio. Todo mundo. Aí, esse trabalho que vocês estão fazendo hoje aqui. O tal do seu Gerson Viscardo lá, ele começou esse trabalho. E eu falei, ó, você vai se foder. Não vai ficar você, mas você vai crescer. Aconteceu. Depois que eu fiz isso aí, já quantas pessoas vieram atrás? Agora todo mundo faz. Agora com o advento da tecnologia, todo mundo bota Exu pra dar consulta à distância. E cobra, viu, dono? E cobra. Ah, você não cobra. Quer falar comigo? Vem aqui. Quer mexer com as conchinhas, com baralho, com caralho? Fala com o burro. É coisa diferente. Eu até assopro. Assopro na orelha dele. Mas agora, ligar essa caixinha para poder falar com a pessoa é muita conveniência, né? Daqui a pouco chama o padre ficar dando sermão na tua casa. Ô preguiça, por isso que engorda e fica feio. Pô, a dona fica lá de. Liga aquilo ali que eu quero fazer uma pergunta pro Exu. Ô dona, vem até meu pé. Ô. Quando tem um. Olha, aí a situação. Vou dar uma situação que nunca aconteceu, mas vai acontecer. Aquela senhorinha que tá em cima da cama, que tá doente, e precisa de um conselho. Pra que serve essa maquininha? Leva essa maquininha do lado de lá, que essa mulher tá morando lá do outro lado da lagoa. Bota o médium aqui, bota um cambone do lado. Eu posso falar, como eu tô falando pra você, eu tô falando pra milhares de pessoas. Posso falar direto pra ela? Posso. Vai cobrar o cacete. Não vai cobrar, tá cuidando da saúde dela, dona. Agora, aí é o tempo do médio. O tempo do médio você cobra de outra forma.
cobra na hora que for fazer terapias que vocês sabem fazer. Agora, o tempo do menos risco que vocês vão fazer. Muitas vezes meu avô deixou. Você sabe disso. Passar a madrugada fazendo esse trabalho aqui. Muitas verdade. vezes o médium deixou de se divertir, de fazer qualquer coisa, para poder trabalhar para os outros. Hoje é exemplo. Hoje é exemplo. Ele vai ficar trabalhando o dia inteiro e à noite. E amanhã também. Olha que beleza. Tá vendo? A verdadeira doação, dono, é abrir mão de si mesmo. Mas também não é completamente. Porque o dia que tiver abrir mão de si mesmo, vai começar a ficar louco. Aí tem que receber sua compensação. É verdade. E como você bem disse, eu acho muito bacana, muito interessante esse tipo de conversa através de um meio de tecnologia como o computador e a internet, porque eu consigo, nessa conversa com você, tirar dúvidas e auxiliar muita gente não cuidar de um caso específico. Ah, eu quero determinada coisa, como eu faço? Como você pode me ajudar? Não é somente isso, é uma questão de você conseguir abranger vários assuntos para conseguir de repente despertar uma consciência diferente em cada pessoa. É, conforme a aceitação da pessoa. Tem muita gente tradicionalista que vai falar que isso aqui é charlatanismo, que isso aqui é toda marmotagem. Pra quê, não? Só porque não consegue fazer igual. Isso chama inveja, né? Chama inveja. Tecnologia existe do passado, do presente, do futuro. Você utilizar o que você quiser para trabalho da espiritualidade. Ou você acha que essa caixinha aqui é maldita? Ela foi desenvolvida para vocês se conhecer. E vou falar mais. Tem muita gente sábia que deixa suas informações de terreiro aqui hoje, que no passado não se deixava, que era tudo pela oralidade. Se não fosse essa maquininha aqui, essa Umbanda ainda estava, aquela bandinha pequenininha, falava uma digina de orixá que o nego não sabia nem o que era. Hoje está mais se esclarecendo, né? Hoje se esclarece. É verdade. Nego, antigamente na Umbanda não podia ser filho de Oxalá, porque Oxalá não desce na terra. O maninho de umbandista achar que de tudo que ele é filho tem que vir na terra, que o bicho quer receber 12, 13, 14 entidades. Dono. Orixá, então, é todos. Dono. O menos é mais, não é isso que vocês falam? É verdade. A Umbanda é tão simples. A Umbanda precisa que você coloque uma roupa branca para ritualizar o mínimo, sem sapato. E se tiver doente, pode usar um. Na época, dá uma branca, bate sua cabeça, faz seu trabalho. Todo o resto é periquitar. Até os fios de conta no pescoço é periquitar. Pode periquitar. O dia que você tiver uma escola de samba, que o seu caboclo não conseguir nem falar, de tanto que você está se arriando, você vai ver onde é que está seu ego. Eu gosto de minha roupa preta e meu sapato amarrado. Quando tem, nunca tive, nunca me deram. Mas no dia que eu quero. Tá nas trincas e coloca um sapato daqueles bem lustroso, meu chapéu, e aí você vai ver. Mas eu sou da simplicidade. Mas tem gente, seu dono, que se o Exu não sentar na cadeira de ferro, não tem axé. E os outros é tudo ruim. É só o dele que é lindo. Ô, quanto ego! O dia que parar de ter tanto ego, aí eu acho que a pessoa tem que fazer o seguinte: entrou na Umbanda, viu que é certo e errado, dá um passeio lá pelos lados do budismo, essas coisas, aprende, deixa seu ego lá e depois volta pra Umbanda de novo pra ver quanto que você tava errado. Não é, Dom? Pelo fato da Umbanda não ter muita codificação, cada um meter a mão na panela e mexer pro seu lado, um fala que essa planta faz mal, essa planta faz bem, essa planta é quente, essa planta é fria. Essa planta é macho, até fêmea. Isso aqui tem axé, isso aqui tem axé, isso aqui quizila. Ô dono, bota a mão no bolso, vai ajudar o moço. Vai ajudar o. Bota a mão no bolso, vai comprar uma tigelinha de comida e vai dar pra alguém comer. Fica discutindo aí, ó. O que é certo, o que tem axé, o que não tem axé. Axé é ajudar os outros. Aí que é o axé. Aí eu tenho axé. Cata, bota a mão no bolso, vai ajudar a família. É aí que você vai ter axé. Quem Verdade. bate no peito e fala eu tenho axé é justamente aquele que está mais zicado. Aquele que fala não sabe, aquele que sabe não fala. Aquele que tem não fala, aquele que fala não tem. Para tudo, material e espiritual.
Mas o que você falou é interessante. Por exemplo, os conhecimentos do budismo e de outras religiões e filosofias, todos eles auxiliam a pessoa na melhoria. E tendo esses conhecimentos, a pessoa, logicamente e obviamente, vai se tornar um umbandista e um médium melhor para se trabalhar. Todas as setas religião fala do desprendimento. O próprio Jesus falou assim: quer me seguir? Deixa para trás tudo que você tem, cata teu dinheiro, dá para os pobres. É o rico quis? Não. Mesma coisa. Você quer ser dos budistas? Deixa seu ego para trás, vá fazer suas coisas. Quer ser das outras religiões? Vai deixando de lado tudo que você tem. Existe uma beleza, uma coisa, né? Seja simples, não. O segredo dessa vida é seja simples, mano. O dia que você me der uma cadeira de ferro pra eu sentar, mano, eu vou falar com você, catar com os quatro pernas naquela cadeira e enfiar. Não vou nem falar onde. Senta na calçada e seja mais simples. Que aí você vai ver se você não tem axé. Batendo o peito, pai de santo. Ele vai fazer isso aqui. Depois tá tombado uma tarimba, não sabe por quê. Porque tudo é ser humano. Todo vai viver, crescer, morrer. E vai para onde? Vai ser pesado conforme a sua consciência. Todo mundo vai ser julgado conforme a sua consciência e num tribunal chamado consciência, que é a sua. Verdade. O que que você tem para falar, para dizer? Qual seria a orientação que você tem para dizer para alguém que, seja ele médium, seja ele pai de santo, zelador, o termo que ele quiser dar, que está passando por uma dificuldade agora e ainda não conseguiu perceber o motivo dessa dificuldade? Talvez a forma que ele tenha trabalhado, o ego dele que ele deixou passar à frente durante o trabalho, como ele pode estar tendo, digamos assim, o entendimento e a percepção de como ele pode vir a sair dessa situação negativa. Esse médium ou esse sacerdote provavelmente tem fé em alguma coisa. Espera. É o mínimo. Acredita em Deus, acredita no orixá, acredita em alguma coisa, espera, né? Você está passando por uma dificuldade, arreia o joelho no chão, conversa com essa sua divindade e pergunta: pra quê? Não é por quê. Por que que eu estou passando por isso? Não. É pra quê? Estou passando por isso para poder passar, para poder sublimar isso. Tô passando por uma dificuldade de saúde, é para poder entender a dificuldade do próximo. Tô passando por uma perda familiar, porque todo mundo vai passar, eu não sou diferente de ninguém. Então é pra quê? Nunca por quê. Eu tô sendo meio piegas falando essas coisas, eu sei que eu tô falando. Mas a questão é, joga a questão por que é que tá acontecendo alguma coisa, mas na função de tudo tem um motivo. E o motivo é: tô passando por uma doença. Por quê? É para que esteja sublimação da sua vida e ninguém é livre de doença, ninguém é livre de acidente. O pai de santo não é melhor que outro. Já vi pai de santo tomando tiro e o Exu nem tava lá na hora. Sabe por quê? Porque tava escrito. Tudo que tá escrito, tudo que é sentença não vai deixar de acontecer. Pai de santo tem caganeira, pai de santo fica doente, pai de santo morre. Outra, tem algum aí que é eterno. Santo também tem caganeira, vive e morre. E ainda morre de forma mais. Tem um santo que é santo, outro santo que não é santo. Mas santo, por exemplo, estão falando tal do Chico hoje. O tal do Chico hoje, isso aí foi santo sem precisar de igreja. Ele foi santo pela existência das coisas que ele fez. Abraçou o leproso. Eu quero ver quantas pessoas vai abraçar o leproso. Abraça seu maior medo. O ensinamento é: abrace seu maior medo. Eu estou passando por uma dificuldade. Pois abrace mais ainda essa dificuldade, você vai ver se você não sai dela. A hora que você aceitar, dono, no fundo do poço, tem gente falando: cheguei no fundo do poço. Sabe o que tem no fundo do poço? Uma mola. Então já usa ela para se catapultar para fora. Eu gosto muito desse termo, porque fala isso é a ventania. Chegou lá, se catapulta para fora. É interessante como as pessoas às vezes não têm a percepção de que tudo é uma fase para um aprendizado, que aqui seria um aprendizado e que ela simplesmente tem que passar por aquilo, por mais difícil que seja a situação. Eu sei que é difícil às vezes ter esse entendimento, principalmente quando nós passamos ele na carne. Porque falar, ô tranca,
como nós falamos aqui agora, como dá esse exemplo, as pessoas não, eles só estão falando, mas todos nós aqui já temos uma vivência, uma experiência e já passamos por essas situações. E a gente entende como às vezes é difícil, mas que precisa ser entendido e ultrapassado. Todo mundo vai passar por dificuldade, ninguém disse que ia ser fácil, não é? Verdade. Eu também passei, então. Todo mundo passa. Ou você acha que você é o seu reizinho? Nem o tal do Jesus deixou de passar da coisa. Aí você, aí, tão bom, meus Exus são fortes. Seus Exus são os primeiros que vão te cobrar, pra você ver se você enxerga as coisas. Tranca, conforme o trabalho que a gente vem desenvolvendo, conforme as coisas que nós viemos falando, eu costumo sempre perguntar isso. A reação energética para você, ela é visível e favorável e pode desfavorecer o médium em alguma coisa? Me faz essa pergunta de um jeito que eu entenda agora. Todo mundo está ouvindo esse trabalho. Sim. Todo mundo vai ter uma intenção, um sentimento, uma energia e vai direcionar essa energia para o Tranca, para mim e para o Fernando. Essa energia, ela pode nos auxiliar e nos prejudicar em quê? A espada de Ogum tá a 2 centímetros do pescoço de vocês. Se alguma coisa for feita errada aqui, vocês vão pagar por isso. Mas se fizer errado, as pessoas têm uma consciência. Não é burro. Olha para dentro de si e você vai saber se é certo ou se é errado. Ninguém aqui tá para ser enganado. Tem gente que gosta de ser enganada, ela finge de boba, né? Mas ninguém é bobo completamente, não, dono. Dá para saber quando tem verdade nas coisas. De que forma vai prejudicar vocês? De nenhuma. Sabe por quê? Vocês têm a guarda da verdade. O seu Exu se chama verdade. Sim. O porquê dessa pergunta? Com essa sua resposta, ela vai servir para todo e qualquer um que queira fazer um ato de caridade, um ato de bem para alguma outra pessoa, mas que tenha medo e receio de tomar uma carga por causa disso. O médico tá na chuva para se molhar, não é? Se ele acertou com as entidades dele que ele ia fazer a caridade, ele vai fazer a caridade. Mas o médium tem que ser temerário. Ai, que medo de fazer isso aqui. Cansei. Tem mais gente com mais coragem. Então vai para outra igreja. Tem medo, não vem para Umbanda. Aí peguei carga, vai catar as folhas lá e se livra dela. Aí que eu tô com tristeza. Vai se curar, não tem Exu, não? É pra isso que serve Exu, pra levantar, de uma forma bem grosseira. Então, para quem tem esse medo, para quem tem essa dificuldade, a primeira coisa é reativar a fé que tem primeiro na sua família espiritual e na forma que pratica essa fé e fazer a caridade. E pregar, né, a bandeira da Umbanda, paz, amor e caridade, sem medo e sem receio nenhum disso. O dia que o médico tiver medo de fazer alguma coisa, ele pode olhar no espelho e falar assim: não tem médico nenhum aqui, não. Tem medo? Então não é médico. Eu quero médico que seja saco roxo. Ah, não, mas as mulheres também não tem como, né, dona? Mas eu quero gente que seja ponta firme. Tá certo, é porque eu reparei que muita gente fica com receio, até mesmo dentro do trabalho, algumas pessoas tomam uma postura muito temerária. E eu acho uma coisa tão simples, uma situação tão simples ajudar um irmão, seja ele encarnado ou desencarnado, que às vezes eu vejo que a pessoa atrapalha um determinado trabalho com uma palavra negativa ou com uma atitude temerária. Palavra de medo e receio, para mim é coisa do covarde, não presta para mim. Mas vou dizer uma coisa: tem nego que vai na procissão dos católicos e tem que enrolar a velinha no papelzinho, porque vai estar queimando a mãozinha com a borra da vela. Ô dono, se é a tua fé, você não vai nem se incomodar com a borra daquela vela caindo na tua mãozinha. Mesma coisa, você tem fé, vai na Umbanda, vai benzer. Sai carregado. Você tem fé? Levanta agora, Lázaro. Ah, pra que serve o Molô? Levanta, Lázaro. É porque não, não é que não tem fé, que não tem conhecimento. E não tem conhecimento, sabe por quê? Porque é preguiçoso. Porque hoje você encontra conhecimento certo em muitas fontes.
Antigamente era difícil, agora está muito fácil. É por isso que esse advento de médio para cá, médio para lá, médio para cá. Dono, vou falar uma coisa. Tem medo de ensinar essa maquininha aqui? Que vai de domingo fazer o trabalho, ou no sábado, até de sexta-feira, sábado. Deus, vai chegar e olhar assim. Amanhã eu vou trabalhar com boiadeiro. Deixa eu olhar aqui na maquininha como que os médios fazem quando estão com boiadeiro no corpo. Aquele boiadeiro, ele manca de um pé. Quando chegar no terreiro, você acredita que um boiadeiro dele vai mancar do pé também? Eu tenho meu jeito de falar. Eu já andava falando até que eu só estou atrás da torre. Mas é assim, tem muita gente que escuta, que me vê falar e vai fazer outro igual lá. Sabe por quê? Porque não tem médio que. Tem médico que finge, tem médico que não finge. Aquele que finge vai tomar um. Ah, bom. É, tem gente que olha como é que é para poder fazer igual, para dar credibilidade. Sabe quem que confio mais? Naquela senhorinha que tá com o chumolô calado naquele canto. Que aquele que fica feito um peru, não é nada não, dona. Senta na caçada, baixa crista. Verdade. É interessante de como as pessoas ainda precisam da utilização do arquétipo, ao invés de deixar fluída a liberdade para como a sua entidade gostaria de estar agindo, trabalhando com você. Precisa de uma base arquetipal para isso. Carência e falta de conhecimento. Outra coisa bem colocada, Tranca. Conhecimento está aí para todo mundo, seja aqui por esse trabalho que a gente faz e por tantos outros que existem aí na internet. Como alguém pode dizer que hoje, ah, eu não fiz porque eu não sabia, eu não fiz porque eu não quero? Seria mais a preguiça e ego mesmo. Não valeria, não caberia aceitar uma desculpa desse tipo. Tem muita coisa errada também que tá largada por aí, dono. Tem gente que fala assim que Oxalá bebe cachaça, viu, dono? Ah, você não tem? Tem! Tem uns doidos que falam isso aí. Então, assim, o papel, ele é burro. Tudo que você escrever fica nele. A diferença é que antigamente você escrevia no papel e agora você faz tic-tic-tic-tic-tic e fica aí, ó, escrito aí. Tem muita coisa que é bobagem. Mas nessas horas você tem um, não tem, você tem um crivo da razão. Não é possível que todo mundo seja burro. Não é possível que a pessoa esteja mental. Ela olha e sabe isso aqui. Eu acho, tá certo. Se você tem orixá, se você tem Exu, se você tem seus guias, pergunta pro guia. Essa informação tá certa ou errada? Você vai receber inspiração. Agora, se você não tem inspiração nenhuma, vai pra igreja. Vai fazer outra coisa, que você não é médium, não. O médium verdadeiro tem intuição desde que nasceu. Não existe escola de médium, dono. Existe uma doutrina para a pessoa se doutrinar. Existe escola de como se portar dentro da Umbanda. Não tem escola de médium. Isso é mentira. Existe escola de como se portar e a saber o que é a ritualística. A pessoa já sai do ventre, já sai sendo médium e com aquela missão. É uma tal de fábrica de. Você é médium. Você é médium. Essa é médium iluminadíssima. Eu sei qual é o interesse das pessoas fazerem. Também tem várias fontes de conhecimento que você pode simplesmente chocar uma informação com a outra para tentar identificar qual seria aquela informação que você tem como correta. E realmente eu já vi algumas situações que eles colocaram até mesmo uma imagem de Xolá dentro de uma tronqueira de Exu. Eu particularmente eu achei muito estranho, mas. Já vi coisa bem pior. E vou falar uma coisa. É, os grandes sacerdotes são simples. E a Umbanda nasceu dentro dessa simplicidade. É, uns querem falar assim, ah, é uma briga dentro da Umbanda. Vamos falar assim, a Umbanda verdadeira é uma Umbanda africana. A Umbanda verdadeira é uma Umbanda que puxa do catimbó dos índios. A Umbanda verdadeira é aquela que tem kardecismo. A Umbanda verdadeira é a mistura de tudo. A Umbanda verdadeira é o que tem dentro do ser humano. Então pare de brigar. Umbanda verdadeira. Umbanda do bem, Umbanda do mal. Umbanda certa, Umbanda zero. Umbanda com base, Umbanda sem base. O Exu trabalha nas três. Tem um gente que fala que se trabalha Exu não tem Umbanda. Ô, gente, que precisa estudar. Precisa estudar. A primeira mãe de Santo Gabô era uma pessoa tão simples, que ela não sabia o que era o Xumaré. Quando foi falar para ela do tal do Xumaré, ela falou, mas é um Exu? E ela mesmo sabia cultuar. Mas vou dizer uma coisa. Médica nem aquela era difícil de achar. 70 pessoas na fila para falar com ela numa terça-feira, todo mundo cansado, e ela sai meia-noite. Então, assim, é admirável a simplicidade.
Se sabe, diz que sabe. Se não sabe, diz que não sabe. Cada um mexe com a ferramenta que sabe. Ah, essa aqui é terrível. Vão ter que desenvolver sete linhas de Umbanda. Dono, mas se você é mais forte que o seu caboclo, seu preto velho, com o seu Exu, ou as outras linhas podem ser de passagem. Nem todas têm que dar consulta. É uma coisa que... Olha, quem toca sete instrumentos desafina em oito. Então, assim, é pouco. Trabalha com menos, cheio de coisa, e os outros deixam mais para descarga. Nem Jesus conseguiu ser um ser de atender todo mundo com perfeição, ser amado por todos. Seja mais leve, né? Verdade. Esse é um, digamos assim, um ótimo conselho. E posso dizer também que eu fui abençoado em conhecer uma pessoa parecida com a mãe de santo dele. Que bom por isso. Um bom exemplo que condiz com essa explicação que você deu agora. O verdadeiro ensinamento está nas pessoas mais simples, dono. Você olha nos olhos da pessoa, sabe se é bom sacerdote, se não é sacerdote. Olhou de canto, não presta. Olhou nos teus olhos, com aqueles olhos meio lacrimosos, é bom sacerdote. Você sente a alma da pessoa olhando nos olhos dela, dono. Você sabe por que que eu trabalho de olhos virados para trás, com os médicos? Não, por quê? Eu não quero olhar na tua cara. Eu quero sentir tua energia primeiro. Depois eu posso até olhar. Porque o meu olho não é o olho físico do burro. Não é o olho do médico. É o olho dele. Eu sinto a tua energia primeiro. Depois eu observo você, as suas viradas de corpo, as suas desconfianças. E não preciso olhar com o olho dele. Eu olho a tua energia, eu sinto a tua energia. Mas você, encarnado, olha dentro do olho da pessoa. Você vai ver a alma dela olhando dentro do olho dela. Se a pessoa desviar que não presta. Você vai me dizer que nunca aconteceu de você ir cumprimentar um colega do seu trabalho, seja o que for, e a pessoa desviar os olhos para trás, do lado. É porque não presta. Gente verdadeira, olha nos olhos. Fato. É bem verdade isso. Ô Tranca, quando você tá aqui conversando comigo, quando você tá trabalhando, incorporado, vamos usar essa palavra, no Fernando, a sensação de incorporação para você, ela te gera algum desconforto? Depende. Quando ele está com algum problema físico me incomoda. Essa bosta sai de uma gripe. Aí tem os outros que falam assim, que ele está tossindo. Não, é o aparelho que está tossindo. Eu estou aqui fazendo a mensagem sair do mesmo jeito. Ah, aquilo ali não estava incorporado, esse é para mijar. Dono, já vi trabalho de Exu ficar 7 horas tomando cachaça, tomando cachaça, tomando cachaça. Se ele não sair para despejar. Se a própria entidade que está acoplada não falar, eu preciso desacoplar agora para ele despejar. Agora tem que falar, é que ele tem que segurar porque está incorporado. Não, vai se borrar. A gente entende todas as questões físicas, porque não tem mais esse físico para trabalhar. Mas na mente, o que me incomoda é quando não está purificado. Acende incenso, acende defumador, toma um banho, esteja bem consigo mesmo. É o melhor tipo de trabalho. Eu gosto quando ele tá bem com ele mesmo. Quando ele toma aquele tal daquele chá lá, como é que chama? Do Zoasca. Quando ele toma aquilo lá, ele vem levinho. Ah, eu posso trabalhar com uma beleza. Que todas as questões internas dele tá tudo resolvido, eu não tenho que ficar me preocupando em tirar o ego dele de lado. E eu gosto de médico que se entrega, viu, dono? Não é aquele médico que fica parado esperando a ideia vir. Não, não. Vai passar o dia. Deixa que eu falo. Se tiver que falar, eu falo. Não, não. Eu conheço um cara. De uma médica que está começando a trabalhar no terreiro. E ela queria falar, que médio novo quer falar, né? E todas as falangeiras do meu bolso seguraram mais de um ano de silêncio para não acontecer isso. Ela queria falar alguma coisa, falou uma bosta lá. Todo mundo olhou, mas não tem nada a ver isso aí. É a necessidade da carência de ter que aparecer. Começa a trabalhar, fica quietinho. Bom, estamos falando demais, né? Tranca, olha, obrigado por mais essa oportunidade. Então, como sempre, eu posso dizer muito obrigado por tudo que você pôde falar e pôde passar pra gente, que eu acredito que não, que foi tudo muito necessário. E ter sempre é necessário, eu acho que ainda vai ser necessário, infelizmente, por uma boa quantidade de tempo. Então, muito obrigado pela tua ajuda. Adoro, espero que sirva de alguma coisa. Senão, se eu gastei esse tempinho aqui,
Não foi para falar. Se foi para uma pessoa escutou e viu um pouco de, eu costumo falar, ressonância. Se ressoou na alma dela, um pouco de certeza na fé dela e no que ela tem que trabalhar em si mesma, eu fico muito contente. Já fiz o meu trabalho. Eu já vou me retirando. Desejo uma boa tarde, um bom dia, uma boa noite para quem for da noite, para quem for da tarde, para quem for do dia. Salve que eu tranco, salve que eu destranco. Salve, seu tranca.